mais para adiar. Chegou o dia. Decisão da UEFA Champions League. Daqui a pouquinho a bola rola ao vivo para você. Eu, Gustavo Villani, tenho a honra de apresentar o grande amigo, ótimo comentarista Caio Ribeiro aqui na cabine. Vamos. Gol! Pra abrir o placar da grande decisão da UEFA Champions League. Tá 1 a 0, Caio. Ainda tem jogo pela frente, mas esse é um primeiro passo enorme em busca do título. Olha só, ainda teve um toque do goleiro antes da bola entrar. Mas não foi o suficiente para evitar o gol, Villani. Olha aí o Pepe Guardiola. Está mais do que satisfeito com essa vantagem conquistada. Eu confirmo, placar 1 a 0. Foi falta, o árbitro, no entanto, dá vantagem, segue Kanté. O Chelsea vai para cima. Não durou nada, o ataque já está interrompido, vamos para o jogo. Tem o Chelsea em campo na grande decisão da UEFA Champions League. Vamos relembrar a primeira orelhuda em 2012. Quanto sofrimento, Caio. Não faltou drama, Villani. O Drogba empatou o jogo para o Chelsea contra o Bayern de Munique aos 43 do segundo tempo. E o Peter Cech pegou pênalti na prorrogação. Depois os Blues levaram a melhor nos pênaltis. Sai o goleiro para ficar com a bola. Arrojado. Foi lá no pé para recolher, Caio. Foi bem demais o goleirão nessa. Tempo de bola perfeito. Timo Werner perdeu a posse. Paredes. Bola recuperada. O Chelsea vem para o ataque. No vazio, acha arrancada. É gol! Gol! Final da Copa empatada com esse gol, Caio. E que final, Villani. Ainda tem tempo para os dois times buscarem a vitória. Bola para matar o goleiro. Deu no pé da trave, Caio. É muito difícil o goleiro chegar numa bola dessas assim no cantinho, Villani. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1 a 1. Maré sai da marcação. Intervenção para salvar na área de defesa. Kovacic. Mount. Havertz. Mount. De pé em pé, a bola vem tocada, esperando pelo espaço na marcação. Gol! Isso é Champions League! Caio Ribeiro! Passa esse gol, dá chance do título para eles! Pode até ser o gol do título, mas ainda tem jogo. A gente já viu times se recuperando de situações bem piores em finais de Champions League. Olha o Guardiola ali do lado do campo, Villani. Ele com certeza não esperava ficar atrás no placar. Reinicia a partida. O Manchester City vai perdendo por aqui. Que arrancada, quem pega, pega não. Desce pro ataque. Foi bem no carrinho. Retoma a bola. Vai conduzindo pro ataque. Perde a bola, o ataque tinha potencial.
Werner. Dá para sair o contra-ataque. Tá marcada a falta do Manchester City. Sobe o cartão amarelo. É pro Laporte. Recebeu, devolveu. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Mares. Mares passa. Habilidade. Gol! Do Manchester City. Jogo empatado, Caio. Agora eles estão de novo no jogo. E tudo pode acontecer. Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E daí saiu a finalização, precisa, de perto. E foi só sair pro abraço. Fica tudo igual no placar novamente. Que jogo! Mount. Kovacic. Kovacic. Toque de bola no campo ofensivo. De lado, procurando uma brecha. Timo Werner. Werner. Bola para fora. Vai ter cobrança de tiro de meta. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Havertz vai tentar armar o contra-ataque. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Sterling defendeu o goleiro. Parecia inalcançável, ele foi buscar. O escanteio sobra fácil para o goleiro sem perigo. Vai avançando bem. Ela desvia e sai pela linha lateral. Rüdiger. Mount. Olha o zagueiro, sem pai nem mãe. Ele é bloqueado, fechado o cruzamento. Dormiu, Bernardo Silva perdeu. Parte para cima o Chelsea. Chega bem para roubar. Para a área, primeira trave. Manda o cruzamento para longe. Bernardo Silva. Passou mal, a defesa retoma. Kanté. Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. Kanté. Mount. Vai ganhando o campo. Havertz. Gol! E é do Chelsea! Era uma bola defensável. Era no canto que estava sendo coberto. Levou sorte na finalização. Olha o Guardiola ali do lado do campo, Vilani. Ele com certeza não esperava ficar atrás no placar. Apita o árbitro. Final de um primeiro tempo. A EA Sports transmite a partir de agora, segundo tempo, grande final. UEFA Champions League em disputa.
Dá o toque, foi mal, só devolve. Desce para o ataque. Toque para o De Bruyne. Escanteio. Pressão para empatar. Bate, manda para a área. Sem perigo no cruzamento, veio fechada demais. Fácil para o goleiro. Sterling. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. Passe errado, o Chelsea perde a bola. De Bruyne. Interceptado, boa participação da defesa. Bola com outro time. Vai sair do empate. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. Gol estava certo. Salvou a pátria. Azpilicueta. Kanté. Kovacic. Quer jogo. Volta para buscar a bola. Azpilicueta. Mount. Kovacic. O Chelsea vai para cima. Que ponte sensacional de cinema. Linda defesa. Escanteio cobrado. Atenção. Afastou mal o cruzamento. A bola ainda está viva. Tá na cara do gol. E é pênalti pro Manchester City. Atenção, vem alteração. O árbitro aponta. Parece que gol. Pênalti bem batido. É pênalti na casinha. Ele faz. Tinha 50% de chance de acertar o canto, mas acabou não rolando. Foi pro lado errado e a bola acabou entrando. Jorginho. Parte para cima o Chelsea. Gabriel Jesus. Olha o Sterling. Para fazer, para desempatar. Fogo no jogo, importantíssimo para desempatar a decisão da UEFA Champions League. E agora o adversário vai se lançar com tudo para frente em busca do empate. O jogo vai ficar ainda mais tenso. Tá 4-3 no placar, é isso mesmo. Havertz. Recuperam a posse da bola. Kanté.
A defesa se fecha, vão valorizando a posse da bola. O auxiliar aponta para a área. Assim é tiro de meta. Etapa final. Atrás o placar não tem jeito. O treinador quebra a cabeça. Lança a mão do banco. Bola retomada por ali. Kanté. Corta a zaga, chega bem no lance. Bom corte do Laporte. Pressionou bem e cortou. Arrepia na linha, em cima da linha, ele salva. E comemora como se fosse gol, corte providencial. Ainda tem jogo, olha só, descendo para tentar um empate. Jogo parado, é falta. Dá para bater direto pro gol. Pode vir o empate no finalzinho do jogo. Para fora! Inacreditável, tira a tinta da trave, Caio. Pegou muito bem na bola, bela cobrança. Lukaku com a bola. Jorginho com ela. Recebe Havertz. Olha só, tá marcado o pênalti. O empate fica muito, muito próximo. E é merecido, porque eles reagiram bem no jogo. Atacaram até o final. E agora o empate tá na mão deles. Vai bem, o goleiro defendeu. Tem substituição. Vitória parcial. É pra manter a equipe. Forte Fipe no segundo tempo. É agora pro gol. Defendeu o goleiro. A queima-roupa. A vitória tá na mão dele por enquanto, Caio. Pode ter sido mesmo a última chance do Havertz. Para no goleiro. Olha só o rebote. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Ainda no contra-ataque. O árbitro sinaliza mais 3 minutos de bola rolando. Paredes. Eles descem para tentar vencer o jogo. Último ataque. É agora, bateu. Salva a defesa, Caio. E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Impedimento marcado, lance complicado, apertado. Tava próximo. Vem, bola rápida. E olha o gol! Gol! No finalzinho, com cara de campeão da UEFA Champions League, o que é o futebol, Caio? Meu Deus, que jogo! Todo mundo já esperava a prorrogação. Parece que a Orelhuda agora tem dono. Olha aí o Pepe Guardiola. Tá mais do que satisfeito com essa vantagem conquistada. Fizeram ao longo da competição. Eles se prepararam, jogaram sério e foram recompensados. Parabéns a todos os citizens. A Europa está pintada de azul. E o
Os jogadores do Manchester City vão se encaminhando em direção ao troféu da tão desejada orelhuda. A UEFA Champions League tem dono. Vencer a UEFA Champions League é o sonho de qualquer jogador de futebol, Vilani. Só dá pra imaginar a alegria desses caras aí no pódio, com a taça na frente deles. É agora, é agora, é agora! Faz a festa, Manchester City, com a UEFA Champions League nas mãos! Que legal! Bacana a festa, tem que comemorar mesmo. Não é todo dia que se ganha uma orelhuda. E agora o Manchester City vai pra galera, vai comemorar com a torcida. E nem podia ser diferente. Se a taça da UEFA Champions League chegou, foi também muito graças ao apoio da arquibancada. Tem que comemorar muito esse feito que é histórico. Foto oficial do título da Copa. Olha a bagunça, tem muita vibração. Mas o que importa é que tá todo mundo feliz demais com essa conquista. O Chelsea vem pro ataque.